Quero agradecer a presença de todo mundo aqui, bem no comecinho aqui da Flip, né? Então, todo mundo empolgado para ainda com muito fôlego para ouvir palestras, né? Meu nome é Samuel Couto, eu sou gerente editorial na HarperCollins Brasil e estamos aqui hoje para falar sobre dois autores que a HarperCollins publica aqui no Brasil, né? Dois autores que estão com certeza muito próximos do meu coração, dois projetos super especiais, diferentes e importantes e, coincidentemente ou não, né? Dois projetos também que se intercalam, né? E até por isso a gente tem essas oportunidades bacanas de falar sobre ambos, né? Enfim, e criar um pouquinho mais de entendimento sobre ambos também. Falar um pouquinho assim sobre o nosso processo de aquisição, até para inaugurar um pouco da discussão que a gente vai ter aqui hoje, né? Ambos os autores são aquisições recentes, né, da casa editorial, e ambos os processos de trazer eles para HarperCollins surgem do anseio de criar novas narrativas, um sentimento de que ambos os autores estava se criando no Brasil uma identidade para ambos os autores limitado, né, e que ambos os autores são muito mais do que a aparência social, cultural que estava se criando, né? No caso do Lewis, de uma pequena parte da literatura dele, principalmente infanto-juvenil, quando o Lewis, como autor, pensador, é muito mais amplo, né? Então conhecia-se pouco sobre as partes mais profundas e interessantes do Lewis, que são principalmente essa questão da defesa da fé, mas também da área filosófica, da crítica literária e por aí vai. É um autor com muito mais que Crônicas de Nárnia, né? E Tolkien, por um caminho similar, mas distinto, né? Também com essa questão, né, dos filmes, enfim, mas um autor que ficou conhecido principalmente após os filmes no Brasil e, portanto, ficou associado a um certo nicho e cultura, né? Ficou mais sinônimo de George R. R. Martin, de Star Wars, do que de literatura, né? Que é, na verdade, uma narrativa totalmente oposta à narrativa histórica do autor, né? Fui criado no exterior e eu tive Tolkien no ensino médio como parte da literatura canônica, né? Tem uma profundidade lá, a gente até estava discutindo ontem no jantar sobre isso. São poucos as obras, os autores, os mundos, né, de narrativa literária onde você lê, encontra algo, vai lá e pergunta e tem mais. E daí lê mais, encontra mais e pergunta e tem mais. E o Tolkien é uma dessas. É infindável, é infinita assim, a profundeza, né? Quando você acha que não tem mais camadas, tem mais camadas, né? E acho que é esse entendimento dos valores linguísticos e literários do Tolkien que falta criar essas narrativas mais amplamente. E acho que hoje é uma de muitas, né? Eu tenho falado muito sobre esse projeto, que é um pouco de água mole em pedra dura, né? Tentativas também de mostrar a profundeza e o valor literário intrínseco, não só do Tolkien, e nesse caso também sobre o C.S. Lewis. A gente está usando o gancho desse livro, Dom da Amizade, que é um lançamento recente da editora, que ajuda a inaugurar o nosso projeto de Tolkien, né? No final eu falo um pouquinho mais amplamente sobre quais são os próximos passos, mas queria apresentar um pouco a temática de hoje, né? Que é a utopia, enfim, é a construção do mito, né? Que está muito presente não só na literatura de ambos e como ambos se influenciaram, mas também na vida pessoal de ambos os autores e como ambos se influenciaram pessoalmente. E com certeza não tem ninguém melhor no Brasil para falar sobre esse assunto do que os nossos convidados hoje. É até a tese de doutorado do Reinaldo. O Reinaldo, ele, além de ser autor da casa, ele é autor da HarperCollins Brasil também. Bom, acabou de terminar A Queda de Gondolin, né, que está prestes a ser lançado agora no final de agosto. Está trabalhando agora no Silmarillion e posteriormente vai trabalhar também no Hobbit. Enfim, tem uma responsabilidade grande aí também com as obras na tradução. E o César, que eu sempre falo, é a pessoa com quem eu mais falo sobre Tolkien de longe. É um Tolkienista, certamente, com até a gente descendo pra cá de carro juntos, ele é uma enciclopédia de fatos tolkienianos.
Enfim, então, duas pessoas extremamente capacitadas para falar sobre ambos os autores, mas sobre a nossa temática especificamente, que é a mitopeia. Então, vou passar aqui para o Reinaldo, ele vai inaugurar para a gente. Falando dos temas que a gente tem para tratar hoje, a gente poderia ficar aqui horas e horas, e é difícil até achar um ângulo. Obviamente, o que eu vou falar é um pedacinho de um universo gigantesco que a gente poderia explorar, mas talvez abra uma portinha para a gente entrar e se maravilhar com esses mundos. E como a gente está na Flip, pela primeira vez, talvez, quando eu dou palestra, eu vou arriscar começar lendo o poema. Assim. Bom dia a todos. Eu adoro quando eu recebo essa resposta. Assim. Bom dia. Bom dia. Foi razoável, foi dentro da média, dá pra passar de ano. Meu nome é César Machado, eu faço parte de um canal de YouTube. Pois é, né, a Flip tá ficando ruim, né, chamando o pessoal do YouTube agora pra falar. Mas eu uso essa frase, esse jargão, sempre que eu vou nas faculdades também. Por algum motivo as faculdades também estão chamando a gente. Mas eu faço isso como uma análise também, que cada ambiente pode gerar filhos diferentes, né? O YouTube, você normalmente faz sucesso quando você explode coisas ou você faz pegadinha. Nós não fazemos nenhuma das duas coisas, né? No máximo, a gente explode paradigmas, e isso normalmente é muito bom, né? Então, a nossa sobrevivência no YouTube como um canal de conteúdo é cada dia de uma vez e lutando para trazer uma coisa de qualidade, para falar de literatura, uma criatura profunda, né? Uma profundidade oceânica ou infinita, como Samuel disse. Antes de começar a minha pauta, eu fiz aqui algumas anotações sobre o que o Reinaldo falou. Eu sou um grande fã do trabalho do Reinaldo, profundo conhecedor da obra, e ele usou alguns termos que eu gostaria que vocês memorizassem ou ficassem com eles na cabeça. Ele usou o termo comover para mitologia, né, para mitopeia, a comoção, o que bate no coração, dar significado às coisas e criar porque somos criados, conforme você cria história porque você é resultado de uma criação. E também tem o embate tecnologia-natureza, que tanto Lewis como Tolkien fazem em suas obras, né? E para Tolkien, nada mais mágico do que a conexão com a natureza. Você pode dar qualquer nome a isso, Gaia, que seja. Mas é daí que vem a real magia, é que vem a magia dos elfos, que nós vamos falar, né? Do mundo das fadas. E a gente vai quebrar também o paradigma sobre o que é fada, né? Não é a Sininho da Disney. E aí, as minhas últimas anotações aqui foram: eu posso fazer de um modo organizado ou a bagunça, quando eu tenho vontade. Mas eu vou organizar, porque vocês não merecem, né, ser bagunçados. Mas é porque eu vejo todo esse tema de uma forma muito visceral. Para mim, ela é instintiva. Eu começo a falar e eu sou uma metralhadora disparando, porque tudo faz sentido. É como você está numa doceria e todos os doces são fantásticos e você quer comer tudo ao mesmo tempo. Só que às vezes você tem que comer um, tomar uma água, dar um tempo, esperar. Eu vou tentar fazer essa água para vocês, né? Para a gente ir degustando, para senão mistura tudo, vira tudo doce, né? O que não seria ruim. Eu tenho as minhas fichinhas tipo o Gugu aqui, né? Pelo menos não tem banheiro. Não tem banheiro, é verdade. Não que a banheira também seja de toda. Bom, primeiro eu quero falar que é um imenso privilégio estar aqui. Agradeço imensamente a HarperCollins pela oportunidade. É minha primeira vez na Flip. Eu lembro que há 4 anos atrás que eu realmente comecei a estudar, passei de leitor a um estudioso da obra de Tolkien, né? Como a gente chama de tolkienista, existe um adjetivo para isso. Existem os lewisistas, não sei qual é o termo que eles dão. Mas eu lembro que eu comecei na sala da minha casa e eu falei: isso me intriga de uma tal forma que eu tenho que entrar mais neste mundo, né? E o desejo de entrar nesse mundo é uma forma que eu falo assim: você pode ler Tolkien e Lewis, mais especificamente na minha área, que é Tolkien, de duas formas. A pragmática: aconteceu isso, teve a guerra tal, isso foi bacana. E a forma poética, que é puro devaneio, puro encanto. E eu gosto dessa.
Eu gosto de entrar mesmo no encanto, no devaneio. Então, quando você vê numa obra falando que uma mulher montava um cachorro gigante, quem tem Beren e Lúthien, as pessoas falam, nossa, mas isso é coisa para criança. Eu falo, que demais, ela montava um cachorro gigante. E eu acho que esse tipo de coisa é que faz a gente se aproximar mais da natureza, das belezas, né? Uma outra coisa, uma outra cena que eu gosto muito, que me marcou muito na mitologia do Tolkien, que está no Silmarillion, que o Reinaldo está traduzindo, é um amor à primeira vista de um casal. Ele é tão forte, ele é tão impactante, que quando o casal se olha, eles ficam olhando um para o outro, as estrelas mudam de lugar, os anos passam e as árvores crescem ao redor deles. Puta que pariu! Que coisa linda! As árvores cresceram ao redor deles, as estrelas mudaram de lugar. Isso é alta literatura. Isso é pura beleza. Isso é beleza no estado bruto. É você tirar uma pedra da parede e não ter que lapidar. Ela é linda por si só. Se você lapidar, você vai estragá-la. E como que você estraga uma fantasia? Colocando leis do seu mundo quadrado, matemático nelas. Uma vez que você entra no mundo das fadas, esteja lá. Viva aquilo. Seja encantado. Tolkien e Lewis, em Mitopeia, que nós temos uma introdução disso no Bom da Amizade, eles falam que o mundo das fadas é um mundo perigoso. É um mundo de aventuras e onde você também pode se perder. Para o bem ou para o mal. E Chesterton já falava isso antes dele, na sua obra Ortodoxia, e ele tem um capítulo chamado Sobre os Elfos. E quando ele fala sobre os elfos, ele fala: os contos de fada carregam valores e ética. E foi isso que o Tolkien usou para... ou o Lewis usou para converter o Tolkien, né, ao catolicismo. Desculpa. O Tolkien converteu o Lewis. Eu só falo esses dois nomes e ainda consigo confundi-los, né? Pois bem, então, criando-se os mitos, você carrega estes valores, estas belezas. E uma vez dentro desse mundo, não tente explicá-lo. Apenas viva. Quando você está no amor, você não tenta explicá-lo. Mesmo que você tente, você não vai conseguir. Então apenas viva-o, né? É uma coisa que eu acho muito interessante é que quando a gente fala contos de fada, as pessoas pensam nos seres, nas fadas. Mas as fadas, pela mitologia e pelo histórico, não são esses seres pequenos, diminutos, com brilhos, né, com asinhas. Eles são, na verdade, os elfos. Seres poderosos, perigosos, com diversos talentos, com uma destreza para criar coisas belas. Eles podem criar espadas que brilham na proximidade do inimigo. Eles podem criar barcos que voam. Tudo porque eles têm uma conexão mágica com as coisas. E quando eles fazem as coisas, segundo Tolkien, eles colocam o seu pensamento nela. Quando você faz um cartão para o seu namorado ou sua namorada, você pega um pedaço de papel, você transforma aquilo numa peça única, porque é o seu talento agindo nela. É a sua magia agindo no pedaço de papel. Então, quando você está no mundo dos elfos, é a mesma coisa, só que maximizada. As coisas voam, as coisas mergulham, elas brilham, elas explodem, as árvores crescem mais rápido, as estrelas brilham mais. E eu acho que a gente precisa disso também, para trazer mais beleza ainda para a gente. Então, quando você está no reino das fadas, você não fala que aquele reino é por causa das pessoas que ali habitam. Não, é porque o reino tem a magia e os seres deles, ali dentro, fazem a magia também. Foram 6 fichas, eu terminei a primeira agora, vamos ver. Então, Tolkien fala que você não pode ter escárnio ou explicações que a invalidem. Apenas tenha o maravilhamento. Eu estava com medo de não conseguir soletrar essa palavra corretamente, pronunciá-la. A fonética me ajudou agora. Então, como que você faz esse maravilhamento? Usando elementos do mundo chato, entre aspas, para dar uma consistência àquele mundo imaginário.
É isso que é a subcriação de mundos. Você se vale, por exemplo, de um cavalo, mas aí você cria o unicórnio. Você cria o Pégaso. E quando o cavalo vira um unicórnio, ele é elevado. Ele se torna mágico, único, lindo. Então, quando você está nesse mundo, você tenta trazer a todo custo o leitor para uma imersão, que ele fique de tal forma maravilhado com aquilo, que ele queira viver ali, que ele queira viver as aventuras, por mais perigosas que elas sejam. Por isso, Tolkien fala que os contos de fada não são para crianças. As crianças, claro, podem ter acesso a elas, mas ele é feito mais para os adultos. São justamente os adultos que precisam do escape, do bom escape. Não o escapismo de alguém que quer fugir da realidade, mas um escapismo como o do prisioneiro, que mesmo estando entre quatro paredes, consegue sonhar com o sol lá fora. Ele sonhar com o sol lá fora não faz dele tolo, e não faz o sol não existir, e não deixa o sol menos belo. E ele consegue forças para continuar até cumprir a sua missão ou a sua sentença, né? Tolkien não diz que a vida aqui é uma prisão necessariamente, mas é um paralelo que ele faz, uma aplicação. Ele diz que a fantasia é uma arte elevada, porque você conseguir criar esse tipo de, entre aspas, imersão, de ilusão, é uma arte muito delicada. Você tem que ser realmente coerente na construção daquele mundo para que ele te puxe. Eu costumo falar que a obra do Tolkien faz de mim uma pequena moeda perto de um grande imã. Eu simplesmente sou atraído para ele. É natural. Como um amor à primeira vista mesmo. No estudo da Mitopeia, o Tolkien, ele fez um artigo em 1938, um ano depois do Hobbit, que foi de 37, na qual ele fala que os grandes mitos são como uma grande sopa, uma sopa com S maiúsculo, cheia de ingredientes e que fica fervendo muito tempo até chegar naquele sabor. E muitas pessoas, quando querem colocar as regras do mundo real, eles falam, não, mas aqui tem uma cenoura. Não se preocupe com a cenoura. Apenas deixa lá. Deixa fazer parte do sabor, do caldo. E essa sopa, ela tem um sabor próprio, misturando verdade com ilusão e fazendo tudo fazer sentido de um jeito simplesmente belo, sem regras para quebrá-la, né? Ele chama isso de estranheza cativante. E eu gosto muito. É quando você prova um novo sabor. Quem nunca provou um novo sabor e fala, nossa, mas isso é fantástico. É estranho, é diferente. Isso tem muito a ver com semiótica, né? Algumas pessoas devem conhecer semiótica. Mas é quando você tem aquele contato tenro. O primeiro contato com algo. Isso é fantástico. O primeiro de tudo é fantástico, né? A primeira vez que você experimenta uma fruta, a primeira vez que você deu um beijo, a primeira vez que você sente o mar, a mitologia do Tolkien quer te dar isso. Quando você lê a obra dele e fala, é a primeira vez que eu sinto isso, que eu vejo, que eu entro. E isso é reconfortante de alguma forma, instigante para que eu continue ali dentro. E eu quero mais respostas para as minhas perguntas. E ele fala que a porta trancada é uma eterna tentação. E eu concordo. Quando você coloca o pé lá, você quer saber o que tem mais pra frente. E é isso que move o mito, né? Um mundo inexplorado, seus mistérios, perguntas sem respostas ou fragmentos das respostas. E é aí que a gente consegue a busca deles para conseguir uma consistência interna desse mundo. Estamos evoluindo, estamos avançando. Como subcriador, o Tolkien quer dar essa sensação que eu falei para vocês. Eu vendi um sonho para vocês agora. Que delícia, que lindo, que maravilha. Mas você tem que ser bom para fazer isso. Como que você vai fazer a pessoa entrar na sua arte? Como que você vai encantá-la, fazer um maravilhamento? Se você conseguir criar uma consistência interna daquela realidade, mesmo tendo um Pégaso, você conseguiu capturar. E a pessoa nunca mais vai querer voltar. Ou ela vai querer sempre ficar indo e voltando daquele mundo por algum motivo. Eu sou uma prova disso, pelo menos. Uma das coisas que o Tolkien mais usa, que eu adoro, é
uma linha do tempo. Tolkien fala o seguinte: a distância em um grande abismo de tempo não mensurável, talvez fora do próprio tempo. Quando você fala que aquela história se passa num tempo longínquo, como um grande blur, aquele borrão. Então, como ele está longe, em algum momento da história que existiu, ou em algum tempo paralelo fora do próprio tempo, isso por algum motivo fala, tudo bem, eu posso ter coisas fantásticas nisso. Afinal, o começo dele já está fantástico, já é fora da linha do tempo. E aí ele quer criar uma verossimilhança, ou seja, essa questão do cavalo que existe, mas com mais qualidades, né? Como que ele faz isso? Ele fez na obra dele, né? O Lewis fez isso em menor grau, mas o Tolkien fez isso com uma coisa que eu adoro. Ele fez um negócio chamado escrita em abismo. Alguns de vocês devem conhecer. Que lembra muito aquela embalagem da antiga do Paul Royal. Lembra que você vê um Paul Royal dentro de um Paul Royal, dentro de um Paul Royal, e você vai embora. Um espelho de frente para o outro. Ele faz isso. Ele fala que as obras dele não foram escritas por ele. Ele achou um livro e estava traduzindo. Então, quando ele escreveu O Hobbit em 37, ele escreveu um livro todo... Ele já tinha um esboço da grande mitologia dele, do Silmarillion, e aí ele começou a escrever um livro para o filho dele, despreocupadamente. Só que ele começou a jogar um monte de coisa do Silmarillion, que estava na gaveta dele, para esse mundo, só para trazer esse maravilhamento para o filho. Acontece que esse livro acabou caindo na mão de uma publicação, né, de uma editora, e foi publicado. Quando ele foi um sucesso, as pessoas falaram, não, eu quero um outro livro desse aqui. Ele começou a escrever O Senhor dos Anéis e ele falou, poxa, o anel que o Bilbo ganhou lá no Hobbit é o principal foco do Senhor dos Anéis, só que lá no Hobbit ele conseguiu isso de uma forma muito fácil. O que ele fez? Ele mudou um capítulozinho lá no Hobbit, reimprimiram, e aí quando ele começa O Senhor dos Anéis, ele fala, olha, no Hobbit... Não é que está errado, não é que eu escrevi errado. É que o Bilbo que contou, eu só traduzi. E as pessoas contam a história de cada forma que elas bem entendem, né? Só que agora no Senhor dos Anéis, quem contou foi o Gollum. E a verdade é do Gollum. Então eu não errei. Foi o Bilbo que contou desse jeito, eu só traduzi. E o Gollum contou desse jeito, eu traduzi também. Então todas as vezes que o... que ele tem um livro, como O Senhor dos Anéis, foi escrito pelo Frodo, com participação do Sam, participação de outras pessoas. Então, essa escrita de abismo é o seguinte, eu sou um tradutor de um livro que alguém escreveu e que viu a história daquela forma. Qualquer erro no meio do caminho, não fui eu. É um bagre ensaboado numa piscina de vaselina. Você nunca vai pegar um erro dele. Porque essas inconsistências dão graça à obra, né? Então, no Silmarillion, por exemplo, que é a obra mais densa, né, a menor, mas mais densa, ele fala que o Bilbo estava em Balfeno durante 17 anos e escutou o Lord Elrond, um elfo já das primeiras eras, contar as histórias e ele pegou algumas coisas de livros que tinha na biblioteca. Então, o Hobbitzinho foi lá, pegou um livrinho, olha isso aqui, e passou com as palavras dele. Qualquer inconsistência foi de quem? Bingo. Então, ele deixa lacunas, e essas lacunas têm um charme, né? E elas acabam sendo camufladas por uma série de coisas pendentes e vagas, e que aí, no futuro, quando ele tinha tempo e bem entendia, o Tolkien ia lá e fazia um enxerto naquilo. Então, a obra dele foi sendo criada dessa forma, assim, com coisas vagas no meio do caminho. Quando ele bem entendia, ele colocava uma peça faltante ali. E se também desse errado na peça faltante, ele tinha um monte de desculpas para aquilo. Isso dá um pouco de raiva e dá amor, né? Então você sabe que quando o amor ele termina um ciclo, ele vira ódio, mas ele volta a virar amor entre tapas e beijos, né? A gente tem isso também, os relatos serem escritos em livros, mas também dentro dos livros ele continua escrito em abismo num nível inaudito. Nunca tinham chegado nesse nível de escrita em abismo. Porque, além disso, vamos supor, o Frodo escreveu O Senhor dos Anéis. O Tolkien traduziu o livro do Frodo. Mas dentro do livro do Frodo, ele está replicando as palavras que foram ditas no conselho, lá em Valfenda. Então foram duas pessoas falando
que um contou, escreveu, o outro traduziu. Você vai entrando dentro do Port Royal. E isso vai te deixando lá dentro, que daqui a pouco você começa a acreditar nisso. Essa é a questão do mito, de você dar uma verossimilhança. Ah, realmente, de fato, muitas vezes na minha vida eu já escutei que uma pessoa disse isso, que disse aquilo, e chegou para mim um telefone sem fio, né? O famoso telefone sem fio. Então, quando ele faz isso, eu chamo de se remeter ao passado de forma vaga. Quando ele faz isso, ele volta naquele efeito do tempo, fora do tempo. E aí você cai no ciclo que ele te prendeu e você fica perdido. O que é, o que não é. E aí você acaba procurando mais e mais respostas. Né? No Senhor dos Anéis ele faz isso, remetendo a Beren e Lúthien, que é um livro que vai sair agora esse ano ainda. E no Silmarillion ele fez vários contos que fazem a Primeira Era, mas ele escolheu três contos para serem os principais. Então ele fez esses três principais por inteiro, que vão ser publicados pela HarperCollins, e os outros ele deixou só no esboço. E aí ele, só para sacanear, cita um pedaço de alguma coisa que nem ele terminou, mas ele escreve como se tivesse terminado. E aí você fica sempre insaciável, né, com mais sede daquilo. Isso vem de um plano que ele queria construir uma mitologia para a Inglaterra. Né? Inglaterra, ao contrário de outras grandes nações, não tinha uma mitologia, né, como a nórdica, como a greco-romana, que explicasse a origem do seu povo. Né? Então, ele costumava dizer que queria ter a sensação de montanhas distantes que nunca chegavam, um borrão em meio à névoa. E eu costumo dizer que, quando eu li a primeira vez, eu tentei, de toda forma, traduzir o que eu sentia lendo Tolkien. E eu cheguei na seguinte frase. Eu sinto saudade de algo que eu nunca vivi e sequer existiu. É isso que eu sinto quando eu li o Tolkien. Eu sei que isso não existiu, eu não vivi isso e eu tenho saudade do mesmo jeito. E eu quero voltar para ela. Ele fala o seguinte, o filho dele, o Christopher Tolkien, que é também responsável pela publicação de muitas obras póstumas, uma vez escreveu para o pai e falou assim, pai, eu sinto isso, eu sinto uma necessidade de saber mais desse mundo. Como que isso acontece? Aí ele falou o seguinte, duas frases. Uma história deve ser contada, ou não haverá história. E ainda assim, são as histórias não contadas que são mais comoventes. As histórias que você sabe só um lampejo delas é aquelas que mais te capturam, porque fica a pergunta em aberto. Para quem é músico, é um sol a sétima, e ele sempre pede o dó maior. Mas Tolkien não te dá o dó maior muitas vezes, e a nota fica suspensa. Então ele fala que ele queria a sensação de infinitas histórias não contadas, montanhas vistas ao longe para nunca serem escaladas. É o famoso criar uma expectativa, né? Bom, para encerrarmos, tem alguns lampejos do próprio autor dentro da obra que também cooperam para essa sensação vaga e detalhada que se alternam. Ele detalha muito um ponto e outro ele deixa em aberto. E aí você fica nesse jogo de oscilar, né? Como experimentando os doces que eu comentei. Ele criou o Gandalf, né? O mago Gandalf, que é o personagem mais lacônico possível. Ele te fala do jeito que ele quer, quando ele quer e se ele quiser, ele te dá resposta. E ele ainda fica bravo quando você pergunta. E o Tolkien tinha uma certa diversão nisso, em ser como Gandalf na vida real e transformar isso dentro da mitologia dele, né? Muitas coisas ele fazia isso não porque ele sacaneava, mas porque muitas vezes ele não sabia o que ele ia escrever ou como terminar uma história. E ele largava lá. Só que ele nunca falava que não sabia. Ele sempre falava, preciso descobrir sobre isso. Como você precisa descobrir? Você tá louco? Você escreve isso. É, mas eu preciso descobrir. E era como se a obra fosse algo vivo, existente. E ele tinha que pesquisar mais dentro da cabeça dele, em algum lugar. Né? E o C.S. Lewis, ele foi um amigo muito importante nessa relação, porque se não fosse o C.S. Lewis empurrando o Tolkien, ele jamais terminaria o que a gente tem hoje, como O Senhor dos Anéis.
Então, como o Tolkien ele ia enrolando, ele precisava descobrir, ele demorava para descobrir, o Lewis ia empurrando ele. No Dom da Amizade a gente vê isso. Então, é importante porque a obra do Tolkien ela maturou da forma correta. Ora, procrastinando ou deixando ela seguir o fluxo do rio, ora, sabendo que você tem que parar e fazer um pouco. Então, é bonito ver que ela teve um crescimento orgânico, coeso, preocupado em detalhes, mas também ela teve uma certa liberdade, uma folga para falar, não, deixa esse sapato alaciar um pouco. E aí ele ia entendendo o caminho e pisando mais corretamente. E nessa de descobrir tudo mais, você via ecos da vida dele. Então, muitas vezes, você vê ecos de coisas do cotidiano dele dentro da obra. Então, às vezes, ele ia descobrindo conforme ele ia vivendo. Um personagem importante chamado Tom Bombadil era um brinquedo que o filho dele tinha. E aí ele precisava de um respiro ali para algumas outras coisas, e ele viu o brinquedo, ele gostou, ele acabou colocando. Então você vê esse tipo de coisa. Quando ele ia vivendo, de repente ele tinha um insight e aquela pecinha faltante era completada. Isso é muito bonito, faz a obra ser mais viva ainda, né? Tem uma cena do filme do Senhor dos Anéis que o Bilbo está escrevendo justamente o Hobbit, que é o livro que o Tolkien só traduziu. E aí ele está escrevendo e o ator faz uma risadinha, ele dá um escrevendo assim. Aí eu falo, eu acho que era assim que o Tolkien escreveu os livros dele. Eu vou sacanear eles agora, eles vão ficar cheios de dúvidas nesse trecho aqui. E, de fato, eu fico, pelo menos. Né? Vamos aqui. Na biografia que vai sair em agosto, do Humphrey Carpenter, também pela HarperCollins, o autor da biografia fala que Tolkien dificilmente terminaria sua mitologia, porque ele estava tão imerso nela que ele precisava dela para ser feliz. E eu acho isso bonito. Eu acho que, por exemplo, a Rowling do Harry Potter deve sentir esse vazio, né? O leitor já sente o vazio. Quando vocês entrarem mais nas obras, eu espero que quem leu algumas coisas ou quem não leu, sim, tenha o interesse de seguir, de se deixar seduzir, se deixar encantar, se maravilhar. Eu acho que vocês vão sentir esse chamado, essas perguntas sem respostas, né? Essas belezas brutas. Então, se eu como leitor sinto, imagine ele como criador, né? E para encerrar, o próprio Humphrey Carpenter diz que a sua verdadeira biografia, a biografia do Tolkien, chama-se O Hobbit, O Senhor dos Anéis e O Silmarillion. Ele está na obra, de alguma forma, né, com toda a sua beleza. A verdade está dentro das páginas de suas obras. Tolkien falava muito dessa questão da mitologia carregar valores, beleza, escape, ser verossimilhança, ter verossimilhança, te puxar para dentro de forma magnética. Então ele fala que isso tem a ver com a língua, por isso que ele criou várias línguas. Né? Ronald Kirmese, um dos tradutores das obras de Tolkien e também autor de uma obra muito boa chamada Explicando Tolkien, ele fala que Tolkien é baseado na tridimensionalidade. Você tem uma linha do tempo imensa, de 10 mil anos, com uma diversidade de assuntos, povos, língua, cultura, guerras, história, um monte de coisa, tecnologia, e dentro desses assuntos você tem uma profundidade. Ninguém tinha feito isso, e ele misturou isso com a literatura de abismo e fora do tempo. Ele usou tanta coisa nessa sopa que não tem como você tentar entender um ingrediente só. Apenas tome-a, né? Saboreia. E Tolkien falava muito a seguinte frase: a mitologia é língua e a língua é mitologia. Eu, por outro lado, digo: Tolkien é a obra e a obra é Tolkien. Muito obrigado. Já vamos abrir aqui para algumas perguntas e respostas, mas só para completar um pouco aqui do pensamento como um todo, comecei falando que queremos, né, criar novas narrativas para esses autores, e o entendimento que a complexidade e profundidade das obras vai muito além do que a gente vê na cultura popular, né? Tanto o Reinaldo quanto o César, com muita maestria aqui, rascunharam a superfície de vários assuntos,
mas tem muito mais, né? Nem entramos em outras partes como a densidade da criação de línguas, e o Tolkien como filólogo e sua importância para esse campo de estudo, e a consequente influência disso sobre a obra dele. Tem também, enfim, milhares de outros aspectos, mas também o fato que ambos fizeram parte da Batalha de Som, né? Tiveram amigos, parentes mortos em guerras mundiais, e como isso influenciou sua literatura e como isso está presente na literatura deles, né? Enfim, tem muitas portas de entrada para ambos esses autores. E as portas de entrada hoje, escancaradas, estão em Senhor dos Anéis, filme e Crônicas de Nárnia, né? Que são pontinha do iceberg disso, né? Enfim, então também o próprio César falou aqui, o desafio também para quem já não é iniciado em ambos os autores, né? Eu acho que a melhor parte desse encantamento está no restante, está em pular, né? Entrar nas águas e mergulhar nas águas, né? E tem muito mais para além dessas obras com ambos os autores, né? Falando um pouco sobre o que nós, né, temos aí preparado para os próximos meses e anos, né, com ambos os autores, já temos diversos livros do C.S. Lewis disponíveis, obras com certeza fundamentais para entender o autor e a importância dele. O Reinaldo mencionou um deles aqui, Abolição do Homem, que é uma obra super importante, principalmente no campo de pensamento, de ensino, enfim, tem vários elementos aí interessantes. Cristianismo por Simples, que é uma obra emblemática também, talvez uma das obras mais importantes de fato do Lewis. Entre outras, né, Cartas de um Diabo ao Seu Aprendiz, que é dedicado ao próprio Tolkien. Mencionamos aqui também a Trilogia Cósmica, que lançaremos no início do ano que vem, que é outra obra de ficção do Lewis, fundamental. O personagem principal é baseado no Tolkien, né? Muito legal, muito importante para essa discussão de construção de mitologia, né? Como o Reinaldo também tateou aqui também, e obras também pouco difundidas no Brasil, mas com certeza super relevantes, super empolgantes. A gente está super empolgado de trazer de volta, de tentar dar uma importância para eles. Claro, também as obras que temos do Tolkien aqui para o final do ano, mencionados também pelos... Estou fazendo mais marketing do que eu dos livros, o Reinaldo e o César, mas enfim, a biografia que estamos prestes a lançar do Humphrey Carpenter, né? Tem outras biografias do Tolkien, mas essa é a biografia que o biógrafo sentou com o Tolkien, conversou com ele, vasculhou lá no porão dele, na garagem dele, entre os papéis dele. Até criou outro livro que lançaremos no futuro também, de cartas do Tolkien, né? Mas enfim, fruto de uma pesquisa de alguém que conviveu de fato com o Tolkien, então tem uma densidade um pouquinho maior lá. Temos também uma coisa super legal pra gente, eu acho que pra quem é fã de Tolkien também agora em agosto, no final de agosto, que vai ser um lançamento simultâneo mundial, vai ser a primeira vez que vai lançar um livro do Tolkien simultaneamente no Brasil e no exterior, né? No dia 30 de agosto, no Reino Unido e nos Estados Unidos, e no Brasil, vai lançar A Queda de Gondolin, né? Que é a ironia aí sendo que a gente vai começar pelo fim, né? É a última obra, provavelmente, com o nome do Tolkien, né, que será lançada, pelo menos a última obra que o Christopher Tolkien editará. Talvez, quiçá, tenha outras obras aí de outras coisas perdidas que a gente consiga ter ainda. E é a primeira que nós vamos lançar, né? Então é, enfim, um pouquinho inverso os valores, mas com certeza uma obra super interessante, que vale a pena também. E tem também essa parte que a gente está orgulhoso, que é lançar simultâneo com o exterior também. Mencionaram Beren and Lúthien também, que tem para esse ano ainda, que também é um livro inédito no Brasil, já foi lançado no exterior, mas é inédito no Brasil. A gente está iniciando pelos, né, pelos inéditos, tentando resgatar alguns desses títulos que nunca foram trabalhados, né? Mesma coisa com Lewis, para esse ano temos só inéditos, né? Teremos um livro sobre histórias agora em setembro, que é um livro que tem do Lewis, né, que tem as resenhas dele sobre o Hobbit, o Senhor dos Anéis. Inclusive, essa resenha do Hobbit que ele fez é uma das razões, um dos impulsos iniciais que o Tolkien teve, né? O Lewis já era muito famoso, muito conhecido, e o Lewis deu aquela ajudadinha pro amigo com a resenha que ele fez na época sobre o Hobbit, né? Enfim, tá contido dentro desse livro sobre histórias, entre outras críticas literárias, e até os pensamento dele sobre a construção da narrativa de forma como um todo. Super interessante esse livro. O outro livro é A Última Noite do Mundo. Esse sobre temáticas são sobre temáticas de escatologia, enfim, super interessante também, né, no Brasil. E para outubro, esqueci o nome, Deus no Banco dos Céus, também outra obra que eu amo, é uma obra inédita também, nunca lançada no Brasil, que com certeza vale a pena também. Esse é um pouquinho é muita coisa, são muitos livros, ambos os autores têm um catálogo vasto, né, que vamos tatear
aí ao longo dos próximos anos, mas com certeza são coisas que valem a pena se aprofundar. Como eu falei no início, eu acho que eles mencionaram também, você chega num ponto e pede mais, e você vai lá e tem mais, e você vai lá de novo e tem mais ainda, e você sempre fica com aquele gosto que eu não aprendi o suficiente. Estamos com duas pessoas aqui que estudam um pouco há anos, e ainda tem coisa por aprender, né? Então, com certeza vale a pena nesse sentido. Tá bom? Basicamente é isso. Não sei se tem algum anúncio sobre... Faltou. O dom da amizade? Desculpa, Dani, tá... Dani, a nossa diretora comercial, tá me lembrando do dom da amizade. Pessoal, isso aqui começou a ficar bom o papo, mas infelizmente a gente vai ter que encerrar, tá? Mas o Reinaldo e o César estão por aqui ainda, se quiserem conversar com eles também, continuar o papo. Parece que tem salgadinhos, é isso? E cerveja. Então fiquem à vontade. Falou palavra mágica. Fiquem à vontade e se quiserem continuar conversando aqui com os preletores também, fiquem à vontade, tá bom? Muito obrigado pela presença de todos. Tenham uma ótima tarde.